Japão? Hoje é a véspera de Natal. Dia 24 de dezembro, a véspera de Natal. É. Bonita, né? Flor. Água. Você quer água? Menino. Ei, menino. Gal de banana. Tudo. E assim? Ah, muito lindo! Tomando café com papai. Que bagunça! Esse é lindo! O nascimento de Jesus. De Jesus. Natal? Esse é o Natal. Isso mesmo. Mamãe do céu. É. Natal, São José. É, de Jesus. Jesus! Natal? É o Natal. Olha o menino Jesus. Dá um beijinho em Jesus. É Jesus. Oi, gente. Sejam muito bem-vindas a esse vlog especial de Natal. Hoje, dia 24 de dezembro, véspera de Natal, estamos aqui nos preparativos e decidi gravar esse vlog pra vocês, pra compartilhar um pouquinho do nosso Natal. Bom, agora já são 11h30 da manhã, terminei de me arrumar agora, vou só fazer uma maquiagem rapidinho. Mas, pela manhã, nós tomamos café, brincamos com o Bielzinho, Gabriel foi no mercado comprar algumas coisas pra eu fazer uma sobremesa mais tarde. E aí, eu coloquei o Bielzinho na soneca. Geralmente ele tá fazendo uma soneca só, né? Depois do almoço, por volta de meio-dia. Mas, o que que acontece? Eu hoje estou me programando, tipo, eu dei uma organizada na rotina dele pra ele ficar mais descansado pra noite. E aí, a ideia é que ele faça essa soneca de manhã. Na verdade, agora ele já fez, né? Ele acabou de acordar. Então, ele foi dormir umas 9h50, mais ou menos. E acordou agora 11h30. E aí, a ideia é que ele faça outra soneca no finalzinho do dia. Então, por volta de 4h, 5 por aí, porque 7 horas a gente vai à missa, pra ele ficar descansadinho, né? Pra quando der 7 horas ele tá descansado e tal, e que ele consiga ficar tranquilo aí durante a noite, durante a ceia de Natal. Porque eu, esse ano eu falei, nossa, vou me programar, vou organizar, porque ano passado, no Natal do ano passado, o Bielzinho tinha 2 meses, né? Ele tinha acabado de fazer 2 meses. E aí, eu não tinha rotina de sono, não sabia muita coisa, assim, era bem aleatório e ele era bem pequenininho também, né? E aí, eu não
lembro se eu comentei com vocês, não lembro se eu gravei vlog, se eu falei isso, mas aconteceu algo que foi a missa, depois fomos pra ceia de Natal na casa da minha sogra e Bielzinho chorou assim, ele chorava, chorava, chorava sem parar, não conseguia dormir, porque ele não dormiu nada durante a tarde do dia 24, sabe? Ele, durante o dia, na verdade, o dia inteiro, eu lembro que ele não dormia e não tinha nada que eu conseguia fazer, assim, pra ele dormir, sabe? E aí ele não fez boas sonecas durante o dia, não dormiu nada, chegou à noite, tava com todo aquele sono acumulado, né, todo aquele estresse, e aí chegando lá na casa da minha sogra pra ceia, ele deu uma crise de choro, tipo, nada fazia ele parar, e nada fazia ele dormir também, e não sei se ele estranhou na época, né, muito novinho, e, né, todo, sei lá, toda a comemoração de Natal, as pessoas, não sei, e aí ele chorava, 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 sei que a gente foi embora, teve que vir embora pra casa, porque a gente não sabia mais o que fazer, e ele esguelava, e acabou que nem a ceia a gente comeu, eu lembro disso, que eu nem consegui terminar de comer o que tava no prato, a gente falou, não, vamos embora, porque não dá, coitado, ele não para de chorar, a gente tem que resolver isso, e foi isso. Aí eu falei, gente, o Natal esse ano vai ser diferente, claro que agora ele tá numa outra fase, né, outra idade, agora ele já anda, já brinca, então em geral ele fica, né, mais tranquilo se ele tiver num ambiente ali que ele possa brincar e tudo, mas eu sei o quanto os bebês têm essa necessidade de sono, né, o quanto isso é importante, e aí eu me organizei, falei, não, esse ano a gente vai organizar pra dar tudo certo, se não der certo, também vai dar certo do mesmo jeito, se é que vocês me entendem. Eu coloquei essa toalha aqui pra não sujar a blusa. Agora a gente vai almoçar lá na casa da minha sogra e à noite a gente vai pra casa da minha mãe, então eu vou vendo o que eu consigo ir compartilhando aí com vocês. À tarde eu pretendo fazer uma torta de cookies pra levar pra minha mãe. Essa torta, ela fica mais gostosa quente, sabe? Ela não tem necessidade de gelar. Então, por isso eu deixei pra fazer à tarde mesmo. E aí, veremos como vai ser. O Gabriel tá ali vestindo o Bielzinho pra gente ir. Amor, deixa eu conferir aqui no aplicativo, mas acho que são 26 semanas. 26 semanas mesmo, gente. 26. 26. Que fofo! Que caixinha! Chegamos em casa, eu vou fazer uma torta de cookies com Nutella que fica deliciosa e vou gravando aí pra vocês. Vamos lá! Começa colocando 100 gramas de manteiga lá na batedeira. 100 gramas, ó, o bom dessa manteiga aqui é que ela já vem marcando na embalagem. Eu vou cortar bem aqui. É, mas é na metade, né? Porque tá torta aqui, é. Tem 200 gramas, é a metade. Agora são 10 colheres de sopa de açúcar mascavo. Agora é bater tudo na batedeira até formar um creme bem lisinho. Seguindo uma receita que vou até deixar o link dela aqui na descrição. Assim. Agora eu vou adicionar um ovo e essência de baunilha. Eu fui mostrar o ovo e derrubei de torinho.
e vamos bater de novo. Uma pitada de sal, bicarbonato de sódio. São 2 xícaras de farinha de trigo, mas eu vou começar adicionando só uma, pra depois ir adicionando o restante aos poucos. Gente, vocês acreditam que eu esqueci que era pra eu ter feito a receita dobrada? Eu tô aqui, tô pensando, gente, essa massa tá pouca. É porque era pra eu ter feito o dobro. Vou lá repetir o mesmo processo, vou fazer a mesma coisa e já volto. Prontinho, fiz a outra massa, juntei as duas aqui. Enquanto eu fazia a segunda, a primeira ficou na geladeira. Aí agora eu vou adicionar aqui 2 xícaras de chocolate em gotas. Pode ser chocolate picadinho também. Eu usei este aqui, 2 pacotinhos desse. O forno já tá ali pré-aquecendo, agora eu vou colocar aqui na forma de fundo removido. Não precisa untar a forma, viu, gente? Porque a massa já é amanteigada. O restante da massa vai por cima. Agora a gente vai colocar o recheio, que é Nutella. Agora eu vou pegar mais chocolate pra jogar por cima. Fica parecendo um cookie gigante mesmo, né? Agora, nossa, tá muito pesado. Vou levar pro forno. Não sei ao certo quantos minutos, eu vou conferir ele na receita. Falo pra vocês depois. Que isso? Mostrei pra vocês um vestido, né? E tcharam, estou com outra roupa. Mas decidi trocar. Eu amo aquele vestido, mas hoje fiquei mais afim de usar esse look, que é essa calça vermelha. Eu gosto de usar vermelho no Natal. Acabei trocando e escolhendo esse look. Depois eu mostro pra vocês. E agora eu vou fazer um coque. Eu já tava de coque, né? Mas eu tô afim de usar coque também agora à noite, ficar bem confortável. E ao mesmo tempo elegante, né? O coque, ele fica elegante. Vou colocar isso aqui pra esquentar, que eu vou usar. Ó, o cabelo que lindo. Eu tomei banho, mas eu não tirei a maquiagem que eu estava. Que, como vocês sabem, eu reaproveito, né? Eu uso a maquiagem até a hora de dormir, a minha maquiagem do dia. Então, o que eu vou fazer, não que eu use maquiagem pra dormir, não sei se deu pra entender, mas eu quis dizer que, tipo assim, eu fico com a maquiagem durante todo o dia, né? Se eu precisar ficar maquiada até a noite, eu não vou tirar e fazer outra, sabe? Eu vou só retocar essa daqui, porque não tem necessidade, né, de tirar. E depois eu vou colocar também uns acessórios, brinco, colar, pulseira. Vemos aí o que que eu vou colocar. Thank you.
nossos amores, agora e na hora de nossa morte, amém. Gente, bom dia! Feliz Natal! Tô falando baixinho que o Bielzinho tá dormindo e ele tá dando umas mexidinhas. Eu não sei se ele vai acordar, enfim, falar baixo pra não atrapalhar ele, tadinho. Seguinte, eu tava aqui tomando café sozinha. Geralmente, nos domingos, por volta de 8 horas, a gente vai à missa, né? Em família e tal, todo mundo assim, nós aqui de casa, né? Eu, Gabriel, Bielzinho e Antônio. Só que hoje, o que a gente fez? Como a gente foi dormir bem mais tarde ontem, né? A gente chegou aqui em casa, era
11h30, mais ou menos. Então o Bielzinho foi dormir por volta de 11h30, o que é bem tarde pra ele, né? Ele costuma ir dormir 7 da noite. A gente imaginou que ele iria querer dormir mais agora pela manhã. Então ele realmente acordou um pouco mais tarde. Era umas 7h30, por aí, eu acho. Eu fui lá, dei uma mamadeira pra ele e ele dormiu mais. Tá dormindo até agora. Agora são umas 8h40, não sei. Aí o Gabriel foi à missa e eu falei, não, vou ficar aqui. Que aí eu fico aqui, né, com ele e tal. Ele dorme mais. Eu até achei que eu iria dormir mais também. Pensei assim, ah, é bom que eu aproveito pra dormir mais também. Só que aí eu despertei. Já tava com fome, querendo tomar um café. Aí eu tava aqui tomando café, comendo panetone, comendo biscoitos. E é isso. Hoje o dia tá mais nublado. Aquela hora que eu filmei ali da janela pra vocês, tava até uma... Tipo, a serra tava branquinha, sabe? E tava caindo uma chuva bem fininha. No vídeo ficou parecendo neve. Eu falei, nossa, que clima natalino. Só que assim, logo, logo já o sol já vai abrir, já vai ficar aquele calorão. É desse jeito. Ontem foi maravilhoso, foi muito legal lá na minha mãe. Tava maravilhosa a ceia, né? O jantar, tudo delicioso. Ficou um clima, assim, muito aconchegante. Tava tudo muito bonito. Minha irmã e minha mãe arrasaram na decoração. Gente, tava lindo. Sério, tava linda a mesa. Tava... Nossa, eu fiquei encantada. Aí a gente fez um amigo da onça. Eu acho que eu nem filmei muito pra vocês sobre o amigo da onça. E ontem lá, não sei se eu consegui filmar muito. Mas foi muito legal. E aí, antes de meia-noite, a gente já tava aqui em casa. Umas 11h30, 11h40, por aí. Mas foi ótimo. A gente nunca tem costume, assim, de ficar até muito tarde também no Natal, sabe? Geralmente a gente faz algo, assim, mais simples, que não acaba não enrolando tanto. Como foi, né, a experiência com o Bielzinho? Porque eu falei que o Natal do ano passado foi aquela loucura, né? Gente, foi ótimo, deu tudo certo. Ontem ele conseguiu fazer as duas sonecas como eu tinha imaginado, né? Uma soneca de manhã e outra no finalzinho da tarde. Ele foi dormir à tarde por volta de umas 5. E aí acordou quando a gente tava saindo pra ir pra missa. Tipo, umas 10 pra 7, 20 pra 7, por aí. A gente só trocou ele e fomos. E aí ele tava bem descansado, então ele ficou tranquilo, assim. Tanto na missa, quanto lá na minha mãe. Nossa, lá na minha mãe ele brincou muito, muito mesmo. Gente, nossa, ele fez uma farra, achou o máximo, cansou. Quando deu também umas 11h30, ele já tava, assim, super cansado. Mas, nossa, foi ótimo. Ele conseguiu ficar bem tranquilo, bem feliz, bem alegre. Não teve choro como ano passado, mas, enfim, eu e o Gabriel, a gente tava até comentando, né? Como a gente vai aprendendo certas coisas. Assim, às vezes, pais de primeira viagem, coisas simples, né? Tipo, a gente, às vezes, não tem muita noção. Por exemplo, eu não tinha a noção do quanto uma rotina do faz diferença, o quanto o bebê precisa dormir, né? Eu não tinha noção nenhuma. E às vezes pequenas coisas, né? São coisas simples, só você cuidar ali pro bebê fazer uma soneca bem, você organizar os horários e tudo, já faz toda a diferença, né? Pra tudo ter uma harmonia, pra tudo fluir de forma mais tranquila. Então às vezes são coisas simples que a gente que é pai de primeira viagem às vezes não sabe, né? E aí eu me peguei pensando assim, quantas coisas eu ainda vou aprender daqui pra frente com o Bielzinho, né? Quantas coisas novas eu vou viver que eu nunca tinha vivido antes, quantas coisas eu vou viver com o Antônio, que vão ser diferentes também, porque cada filho é único, mas ao mesmo tempo, as coisas básicas, a gente já vai ter uma certa noção, né? Então, a gente tava assim, refletindo sobre isso. Enfim, estávamos refletindo sobre isso. Agora, eu vou me arrumar, eu até tava pensando de lavar o cabelo agora de manhã, só que com esse clima nublado e chuvoso, não sei se vai valer a pena. Vou pensar aqui, mas de qualquer forma, já vou me arrumar pro dia, né? Já ficar pronta, tirar esse pijama, aproveitar enquanto o Bielzinho tá dormindo também. E vou filmando um pouquinho aí do restante do dia de Natal pra vocês. Bielzinho, que fofo você tá. Fala, Feliz Natal. Feliz na... E a gente conseguir olhar de um modo objetivo, sem romantismo, óbvio, por um modo objetivo. A gente fala o seguinte, olha, a vida é boa numa parte do tempo e a gente que inferniza a nossa própria vida. A gente inventa o problema, inventa a tragédia. Se a gente pedisse de fato a Deus, aos anjos, aos santos, se a gente pudesse estar instalado um pouco na realidade por um tempo, a gente conseguiria olhar realmente para isso que nos acontece ao longo do dia. Perceber que isso é uma maravilha mesmo. Se a gente aprende a se livrar, volto a falar desses fantasmas que a gente mesmo cria, vai se abrindo um campo na nossa frente que nos convoca a marchar, convoca a nossa presença. E a gente não pode, senão, dizer sim. Entendi. E marchar. Carregando aqueles que estão ao nosso lado, ajudando aqueles que estão ao nosso lado a marchar junto conosco.
Dependendo do tamanho do nosso sim, do tamanho do nosso coração, esse que a gente carrega conosco, que a gente empurra, que a gente anima, que a gente ajuda, que a gente vai se ajudando mutuamente, eles podem se multiplicando em dezenas, centenas, milhares, milhões de pessoas. Ontem eu nem consegui gravar muito pra vocês, mas resumindo, a gente foi almoçar na avó do Gabriel. Aí de tarde a gente voltou pra casa, Bielzinho fez uma soneca. Gabriel e eu aproveitamos pra assistir algumas coisas. A gente assistiu um vlog da família Marcília, assistimos o especial de Natal da Alumni. Gente, que coisa mais linda. Se chama O Sim de Maria. Tá disponível no YouTube, gratuito. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. Sério, vale muito a pena assistir. Assistam. Nossa, lindo, lindo, lindo. Aí depois Bielzinho acordou da soneca. A gente foi um pouco lá pra casa dos meus pais. Depois a gente foi pra outra avó do Gabriel, pra casa dos avós dele, e aí a gente jantou por lá, chegamos, já era quase 10 da noite, Bielzinho foi dormir, já era 10 horas, aí acordou hoje umas 9h15, por aí, super adolescente, acordou tarde, mas enfim. E aí estou seguindo o dia por aqui, e esse vlog vai chegando ao fim. Me contem aqui nos comentários se vocês gostaram de acompanhar um pouquinho do nosso Natal, que o menino Jesus possa nascer, né, de fato, nos nossos lares, na nossa família, que ele encontre um coração aberto, generoso, em cada uma de nós. É isso. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!